licença, é esse aqui, né? Não, é o cabeludinho. Então, cabeludinho, né? É, esse aqui? Isso. Então, cabeludinho, depois vem aquele outro de lá, ó. É esse aqui, né? Não, é o cabeludinho. Então, cabeludinho, né? É, esse aqui? Isso. Então, cabeludinho, depois vem aquele outro de lá, isso. Ó. Se quiser aqui.